Ai. Que barulho é esse? Olá! Desculpe, eu não queria te assustar. Não, é claro, eu entendo. Você não ficou com medo, nem um pouco. Então, para onde você está indo? Você está procurando o mundo do Pocoyo? É mesmo? Bom, nós sabemos como você pode chegar ao mundo do Pocoyo. Com certeza. Nós ficaríamos felizes em te mostrar o caminho. O que há de tão engraçado? Nada? Muito bem, então. Vocês podem contar para o Alien o caminho para o mundo do Pocoyo? Por ali! Siga a seta! Sim, é por ali. Siga a seta! Tenha uma boa viagem! Aqui estamos nós! A propósito, você vem em paz, não é mesmo? Não! Não? Minha nossa! Essa não! Parece que o Alien tem um plano maligno para tomar o mundo do Pocoyo! Ah, mas veja só! Ele é tão pequeno! Que bonitinho! A lagarta está agradecendo pelo chapéu, senhor Alien. O Alien disse que está aqui para ser o rei lagarta, não para fazer chapéus. Pocoyo. Eu quero te apresentar esse pequeno alien que veio até aqui para... Brincar! Não exatamente. Parece que ele veio para se tornar o rei do seu planeta. Ellie! Olá, Ellie. Mas... Será que vocês podem contar para a Ellie e o Pocoyo de onde está vindo esse barulho? É o Alien! Você pisou nele! Sim, é isso mesmo! Minha nossa! Aí está você! Caramba! Todo esmagado! Ah! Novinho em folha! Talvez você queira brincar um pouco antes de conquistar o planeta, senhor Alien. Minha nossa. Pato, o Alien disse que está ordenando que você ponha essas flores na esquerda. Ah, o Pato concorda, Alienzinho. As flores realmente ficam mais bonitas ali. E ele está feliz por você ter dito a ele o que fazer. Você disse que este é o seu lado da cerca? E ninguém mais pode ir aí? Olha só, todos vocês podem se divertir pulando. Cuidado, Ellie! O Alien está tentando te dar um susto, Ellie. Essa não. O canhão de brinquedo quebrou. Ah!
aliencinho, não chore. Não é tão ruim assim. Talvez você devesse parar de conquistar um pouco e tentar ser amigo. Nós vamos ser seus amigos. Contanto que você seja amigo também, certo? Vocês vão ser amigos do Alien se ele for amigo? Vamos ser amigos! Nós gostamos de você, Alienzinho. Tudo que você precisa fazer é ser amigo. Ah, sim. Agora está bem melhor. Você pode não ter conseguido conquistar o mundo, Alienzinho. Mas sem dúvidas, conquistou nossos corações. Conviva por brincar com amigos. Conviva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo. Oi. Olá, Ellie. Olá, Pato. Que barulho é esse? Ah, já sei. O Pato disparou o alarme. Isso é estranho. Malas? Para onde você está indo, Pato? Você está indo para o fundo do mar visitar seus amigos, o octopus e a baleia. Que divertido! Boa ideia! Você vai precisar disso onde você está indo. Vocês estão se perguntando o que o Pato está indo fazer, não é? Será que vocês podem contar ao Pocoyo e a Ellie para onde o Pato está indo? Tchau, Pato! Divirta-se! Brincar com os amigos no fundo do mar. O que poderia ser mais divertido? O que é isso? Uma bola! Ótimo! Vocês vão brincar de jogar bola! É difícil brincar de jogar bola debaixo d'água. Minha nossa! Todos os seus brinquedos estão indo embora, boiando. Com o que você vai brincar? Ah, o seu trompete. Isso sim deve ser divertido. Caramba! Parece que trompete não combina muito com água. Ah, aí está uma coisa que pode te divertir. Uma revistinha. Poxa vida. Está destruído. Pato! Minha nossa! Estar debaixo d'água abafa até o seu mau humor. Acho que o Pato não está se divertindo tanto quanto pensou. Nada como uma boa refeição para te animar, não é, Pato? Sem dúvidas é um prato muito interessante. Espaguete de isca, é isso? Pato quer saber se vocês querem provar. Não. Eu acabei de comer. Eu acho que você vai ter que comer sozinho, Pato. Muito bem, Pato. Minha nossa, você está indo embora, não é, Pato? É porque nenhum dos seus brinquedos funcionou e você não gostou da comida daqui. E é porque você está com saudade de casa. Pato!
Parece que a baleia vai te levar para um passeio antes de você partir. Só para te mostrar como é divertido embaixo d'água. Uau! Isso é bem divertido, não é? Tem mais uma coisa que a baleia gostaria de te mostrar antes de você ir, Pato. Uma bolha. Olha só isso. Você pode jogar bola aí dentro, igualzinho em casa. O que é isso? Esponjas. Um trampolim de esponjas. Que legal. Parece que o pato está se divertindo pra valer. O que vocês acham? Afinal de contas, o pato gostou de ficar embaixo d'água? Sim! É divertido! Ele gostou! O que é isso? Uma concha gigante? E o que tem dentro? Tadá! É o Pocoyo e a Ellie! Um viva por se acostumar com coisas novas! E um viva para os amigos legais! Tchau, tchau! Até breve! Olá, Pocoyo. Oi. A Ellie está segurando um pote? Ah, entendi. Ela está pintando. Esse é um jeito muito diferente de pintar. O que é isso? Macaco? Você acha que é o som de um macaco? Será que vocês podem dizer ao Pocoyo se é mesmo um macaco? Não é um macaco! É o soninho! Isso mesmo! Não é um macaco! É o soninho! E veja só! Ele também está pintando! Excelente! Ah, o octopus também vai fazer um quadro. O que você vai pintar? Ah, você ainda não sabe. Entendi. Pato, você não vai pintar, não? Talvez sim, talvez não. Acho que o pato não acha pintar uma coisa tão divertida assim. Aham, hora de uma grande exposição. Aqui está Soninho com seus canapés. Que delícia. E aqui está o quadro da Ellie. O que você achou, Pocoyo? Lindo! Poderoso! E esse deve ser o quadro do Soninho. O que foi, Pocoyo? Você está tentando pensar em palavras para descrever o quadro? Claro! Vibrante, vigoroso, dinâmico. Cuidado, cuidado, Soninho. Não fique muito empolgado. E aqui está a linda obra do Octopus. O Pocoyo gostaria de saber do que é o quadro. Entendi. Sim, é claro. Ele diz que é um rabisco. E aqui está o quadro da Sonequita.
O que você achou? Honesto? Verdadeiro! Sonolento. Pato, você finalmente decidiu fazer um quadro. A gente pode dar uma olhada? Hã? O quê? Pato, você pintou isso? E tem mais? Minha nossa! Você tem mais quadros? Deixe-nos ver tudo! Você pintou tudo isso? São impressionantes! Você pode pintar uma para nós agora? Ah, vamos lá, Pato! Todos nós adoraríamos ver você trabalhando! Vocês não gostariam de ver o Pato pintando um quadro? Sim! Pinte um quadro, Pato! Vamos, Pato! Você não tem o material necessário? Isso não é problema! Pronto! Aí está! Uma tela branquinha! Você está com sede? Aí está a água! Muito bem, Pato! Estamos prontos! Nos impressione! Minha nossa! Pato, não foi você quem pintou aqueles quadros, não é? Tudo bem, vamos fazer o seguinte. Primeiro, leve os quadros de volta para o local onde você os pegou. Muito bem. Aqui está uma tela novinha em folha. Tente pintar. Ah, está bem. Você não gosta de pintar. Então, do que você gosta? Flores. Você tem razão. Elas são lindas. Então, por que você não pinta flores? Não, mas não tem nada do que temer. Veja, o Pocoyo desenhou uma flor maravilhosa. Pato! Você conseguiu! Você pintou um quadro! E é magnífico! Isso é fantástico! Então, não está feliz por ter tentado? Um viva para o Pato! Um viva por tentar coisas novas! Tchau, tchau! Até breve! Olá, Pocoyo. Oi. O que você está fazendo, Pocoyo? O que é isso? Monstro! Minha nossa! É um desenho muito assustador, Pocoyo. Eu levei o maior susto. O que você vai fazer com esse monstro? Você vai assustar as pessoas? Quem? Amigos! Oh, veja! Ali está a Ellie! Olá, Ellie! Ellie, veja! Um monstro! Ah, claro! De pernas azuis! Você reconheceu as pernas, não é? Algum de vocês acha que a Ellie está realmente com medo do monstro? Não! É verdade, ela está só fingindo. Não fique chateado, Pocoyo. O seu monstro é muito assustador. Oh, aterrorizante! Socorro, socorro! Socorro, monstro! Talvez você devesse ir ver o que é, Pato. Quem sabe tem mesmo um monstro. Socorro! Socorro! Fuja, Pato! Corra!
Ah, parece que também é difícil assustar o pato. Caixa boba! Não, Pocoyo! Caramba! Ah, isso não parece nada bom. A caixa do Pocoyo foi parar com a Soniquita. Ellie, Pato, esse não é o Pocoyo. Acreditem em mim. Será que vocês podem me ajudar? Por acaso é o Pocoyo que está dentro da caixa? Não! O Pocoyo não está na caixa. Coitada da Soniquita, aposto que você está querendo sair de dentro dessa caixa. Tenho certeza que os seus amigos gostariam de te ajudar, mas eles acham que você é um monstro. Como é, Soniquita? Já que todo mundo acha que você é um monstro, você vai ser um monstro? Minha nossa! Que barulho é esse? É o telefone. Alô? Pato? O que será? Acho que o Soninho está aprontando alguma coisa. Sim, Soninho, é a Soniquita que está dentro da caixa. Ainda bem que você descobriu. Pocoyo, Ellie, Pato, não fiquem com medo. Não é um monstro de verdade. Algum de vocês pode contar a eles quem está dentro da caixa? A Soniquita! A Soniquita está dentro da caixa! Então, como podem ver, o monstro, na verdade, não era um monstro. Era a Soniquita o tempo todo. Ah, meu Deus. Ah, entendi. Que divertido! Todo mundo agora tem sua própria caixa de monstro! Um viva para caixas de monstro! Um viva para os amigos! Tchau, tchau! Até breve!